vestido de hoje, eu vim mostrar para vocês aqui os tapetes, né, que são feitos de pó de serra. Estou aqui em frente à Matriz Santo Antônio, aqui atrás de mim, vocês podem ver, tá? E todo ano a Igreja Católica faz esse tapete belíssimo aqui na cidade de Garanhuns e eu vim compartilhar esse momento com vocês, tá bom? Bom, espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, gente. E se você é novo por aqui e gostar desse vídeo, aproveita, se inscreve no meu canal, tem um botão vermelho aqui embaixo, você clica nele. Em seguida aparece o sininho, você clica no sininho para confirmar a inscrição. Compartilha também esse vídeo aí em suas redes sociais. Então, bora conferir aí essa beleza do tapete feito aqui pela Igreja Católica da cidade de Garanhuns.